Confira as ofertas de hoje no site americanas.com. Sofia TV, o seu canal de ofertas e variedades. Seja muito bem-vindo. Faqueiro inox 72 peças Malibu Tramontina, R$119,99 ou 5 vezes de R$ 23,99. Cozinha completa compacta Madeza Emily com armário e balcão, R$599,90 ou 10 vezes de R$59,99. Smart TV LED 32 polegadas Samsung HD com conversor digital, R$1.129,90 ou 8 vezes de R$141,23. Guarda-roupa Barcelona 3 portas de correr com espelho Mezzanine Imóveis, R$789,90 ou 10 vezes de R$78,99. Notebook Dell 15,6 polegadas Linux, R$1.949,99, 8 vezes R$243,74. Aparelho de jantar CREA 20 peças porcelana, R$129,90 ou 6 vezes de R$21,65. Conjunto de potes herméticos de plástico 4 unidades, R$53,02 ou 2 vezes de R$26,51. Fritadeira sem óleo digital Mondial Air Fryer 3,2 litros, R$299,90 ou 8 de R$37,48. Mop giratório Flashlin 3 em 1, R$69,99 ou 3 vezes de R$23,33. Liquidificador Electrolux Sport Blender, R$159,90 ou 7 vezes de R$22,84. Ovo de Páscoa Alpino, 170 gramas, Nestlé, R$39,99. Guarda-roupa multimóveis com módulo aéreo e cama de solteiro, R$854,90 ou 10 vezes de R$85,49. Ovo diamante negro, 202 gramas, Lacta, R$24,99. Kit 2 travesseiros penas de ganso, R$55,90 ou 2 vezes de R$27,95. Ovo de Páscoa Talento, meio amargo, 350 gramas garoto, R$37,99. Guarda-roupas roupeiro Araplaque, 6 portas e 4 gavetas com pés, R$718 ou 10 vezes de R$71,80. Refrigerador Electrolux, 2 portas Frost Free, 459 litros, R$2.779 ou 6 vezes de R$463,16. Sofia TV, o seu canal de ofertas e variedades, volta a qualquer momento. Uma ótima semana para você e até a próxima!